E a gente vai começar a noite ao lado desta irreverente, divertida e única humorista que, munida de seu leque, você conhece, manda pra longe o baixo astral. Mineirinha, nada quieta, ela já foi repórter de vários programas, incluindo da Nossa Majestade, Hebe Camargo, e agora da Rainha dos Baixinhos, e ela vem contar tudo pra gente. Vem, querida, Nani People! Olá, que tal? Olha, leques. Tudo bem, querido? Sempre muito bom estar aqui com você, meu bem mesmo. Meu prazer. Tô na linha final, uma mulher de negócio, fala a verdade, toda no taiezinho, discreto. Mas eu acho linda essa roupa, ainda mais preto e branco. Muito obrigada. Não tem erro, né? Muito obrigada, não tem erro nunca, Chanel já acertou isso, é, né? É verdade, fala a verdade, não, vai ser assim. Aquelas coisas de bouclê com... Exato. Eu trouxe um livrinho pra você, depois a gente fala sobre ele. É um guia de compras LGBT, esse aqui é o boneco dele, que na verdade está sendo lançado hoje. E aí eu peguei o boneco, que eu sou madrinha ali, desse ali. Ela tá lá, olha que lindo, tá na produção, né, gente? Olha isso, ó, tá em inglês, português, tem do lado de dentro dele todo o guia de compra que vai de imobiliária até pet shopping, tudo que você pode imaginar. É um guia específico para esse público, às vezes tão mal entendido, mal interpretado algumas vezes, como dizia minha amiga portuguesa. E aí tem também o meu merchan, que é do meu solo que eu tô fazendo, que sempre fica aqui na contracapa, gente. Olha aqui, ó, que é o Nani People 3 em 1. Quero muito te agradecer até pela sua divulgação maravilhosa que você fez para mim. Meu amor, não. Fiquei em cartaz do Jota Safra. Você é dever. Ah, muito obrigado. Você é maravilhoso. Muito obrigada. O teatro é lindo. E o guia é lindo, viu? O guia é maravilhoso. É, ó, o guia de compra, que tem inglês e português. Você pode olhar o guia da Nani People, tá lá bonitinho. Você vai achar tudo que você quer saber, quer comprar, quer perguntar, se assuntar. Trouxe pra você. Tudo LGBT. Exato. Não, é específico esse público. Tá. Porque então, o negócio é o seguinte, essa coisa da sexualidade, embora estejamos no ano 2016, tem muita gente ainda que finge que não é, para a família fingir que não sabe. Então a família vem do interior, passear aqui, vê o cara de repente morando com um companheiro, num quarto, tal, ou então ele não quer que a família saiba, ou então vai contratar uma empresa que, quando chega lá e vê uma cama de casal, começa com... Tem pessoas que ainda são muito complicadas com a sua pessoalidade, tem, com a sua sexualidade. Então esse guia é específico para pessoas assim que são preparadas para trabalhar com esse público, não vai ter o menor constrangimento, menor pudor, menor desacerto, menor piadinha que seja. E eu fiquei muito feliz de ser madrinha, está na nona edição, está muito aceito, é distribuído nos hotéis, é bilíngue, tem o site também, tem o jornal, estou muito feliz com isso. Parabéns, meu amor. Posso agradecer ao Celso? Pode, por favor. Celcinho Teixeira, obrigado por liberar a sua estrela para que estivesse conosco hoje aqui. Obrigado, a Record. Muito obrigada. Bom, Nani, você está vivendo um momento muito, muito bacana, um ótimo momento na sua carreira. Você volta à TV em grande estilo. Com uma peça de grande sucesso lá na rua Josef Kris. Eu aprendi até o nome. Né? Até o nome você aprendeu, exato. Jota Safra, que é um lindo teatro. Exato. E fazendo reportagens para lá de divertido. Exato. Eu tenho acompanhado isso. Você foi repórter do programa da Hebe, eu me lembro bem disso, onde você ficou conhecidíssima pelo público. E agora, o que que há de novo? Eu estou lá, né? Olha, a Hebe maravilhosa, olha, minha madrinha, minha mãe. Olha, ela esteve numa espécie de retiro, tendo por companhia simplesmente... Fábio Júnior. Campo e geralmente o pessoal fala que... Você viu que teve uma cadeia de evolução aí. Olha. Tem alguma ligação com a tua história? Não tem mais de 10 anos, gente. Sim, claro, claro. Eu vi lá. Deu com a vara na mão. Lá no Fábio Júnior. E pescando, olha só. Na verdade, se a Hebe, o vestibular de Andrade depois eu tô pra TV brasileira, a Hebe me apresentou pra Sociedade Brasileira. Claro. E eu fiquei muito honrada, tanto que eu fiquei quase 7 anos lá. E aí eu nunca mais quis ser repórter de ninguém, embora convites tivessem vindo. Eu achei que a TV caminhou por um caminho que se perde seu amigo quando perder a piada. Então eu sempre agradecia. Verdade, fui ser jurado. Falei, não quero perder o amigo perder a piada, entrevistas e tal. Acho que a coisa tem que ser bom por todos os lados. O microfone é uma arma para usar a seu favor e contra você. Sem dúvida. Estava eu fazendo uma peça, caros ouvintes, que eu vim divulgar brilhantemente seu programa, tocou o telefone ano passado. E falou assim, olha, é da produção da Xuxa, quero convidar você para fazer um link. Ao vivo. Quando é link ao vivo, quando você sabe que muita gente blefa dizendo que é ao vivo, tá gravado e fala lógico, que é. Lógico. Não é. Esse é ao vivo mesmo. Pra quem é? Pra produção da Xuxa. Achei que era pegadinha. Falei, ah, deve ser algum programa de humor fazendo pegadinha comigo. Já caí muita nessa. Não, é programa da Xuxa. Você toparia? Meu bem, eu não faço matérias pra TV de como repórter desde 2006. Fazendo 9 anos. Se eu fiz pra Hebe ser a rainha,
Farei para outra rainha, que era a Xuxa. Foi uma matéria despretensiosa. Fui fazer uma matéria num hotel que estava entrando o pessoal que entra na Fazenda da Record. Uhum. Que inclusive eu fiz também, que eu falo que foi um filme de terror, que eu me orgulho muito de ter feito. Deus, tal. Me livre, e aí fiz um link que teve duas entradas, foi um sucesso. A partir daí, a convite da própria Xuxa, passei no programa fazendo participações. E eis que depois de 7 meses de namoro, virou noivado, que virou casamento, a gente assinou e eu estou contratada desde 1º de abril só fazendo matéria. Trocou de rainha. Nani, você hoje é uma figura emblemática, é uma referência quando o assunto é LGBT, né? E eu tenho certeza que você já foi rotulado alguma vez na vida. O que você tem a dizer sobre esse negócio de cirurgia, de mudança de sexo? Nossa, você perguntou tanta coisa ao mesmo tempo. Assim, primeiro LGBT, eu sou da época que não tinha essa nomenclatura, né? Eu falo, até no meu show eu falo que hoje em dia ninguém mais é gay, LGBT, UVXY, WZ. É muito nomenclatura, tem isso daí. Segunda coisa que eu acho assim, se eu tivesse ficado presa nessa nomenclatura, eu não teria alçado os voos que eu alcei. Se por um lado, quando você vê a matéria na Hebe, eu me projetei no cenário da noite como drag, me transformei em transexual, que era o meu processo, sim, que já era para ter sido feito muito antes, só que quando isso já foi abordado na minha infância, não tinha nome para isso. Com 11 anos fui jogado num psiquiatra, porque não tinha essa coisa... Você contou isso para mim uma Exato, no meu próprio biografia eu falei isso. Então acho que assim, quando se fala desse LGBT, é um universo muito vasto, e o próprio meio não se entende, porque vão se inventando nomenclaturas muito diferenciadas. Homem cis, homem trans, mulher trans, coisas que às vezes... Eu, por falar a verdade... O que é cis? Eu não sabia. O cis parece que... O cis é original de fábrica. Ah. O trans é que é uma mulher... originalmente, psicologicamente feminina, tá, mas não tem a nomenclatura sexual para um órgão, sei, que faz justo. Sei. Então, a mulher trans e o cis é que tem a patente, vamos dizer assim. Para ser mais empresariamente falando. Que eu também fui entender, quando eu liguei para alguém e perguntei, me explica, porque eu decorei tabuada, só na época não tinha internet, tinha datilografia, não tinha nem geolubrificante, era GUSP. Então, me explica como é que funciona isso, que eu não estou entendendo. Essa decorrência das nomenclaturas de gays, lésbicas, bissexuais, transexuais, quando chega no transexual é que transita. Tinha-se a ideia de que para você ser uma mulher trans, tinha que ser genuinamente operada, que seria adequada ao seu psicológico. Só que esse universo é tão amplo, tão vasto e tão questionável, que a partir daí inventaram-se processos e muita gente que achava que aquela cirurgia fosse a patente para ter uma vida estável, descobriu-se que não é bem assim. Que o buraco é mais embaixo, claro, claro, e é mais claro, profundo. Ou mais em cima. Também. Você fez um livro brilhantemente sobre isso. Mãe de Gravata. Foi. Você fez uma coisa lidando com o assunto, com o universo, de criar um filho enquanto pai solteiro. A mesma coisa seria uma trans hoje em dia. Então, se você tinha que fazer a cirurgia, fazer exame de arcada óssea, ver se a testosterona era condizente, a coisa era muito mais complexa. Então, essa coisa da cirurgia de sexo, que eu tenho a dizer, eu pessoalmente, acho que se coloca uma expectativa muito além do que realmente é. Eu tenho uma amiga, que você deve conhecer também, que é uma grande artista, que é a Rogéria. A Rogéria. A Rogéria não se vê como trans. Não, eu já falei com ela, disse que cirurgia, você ficou doido? Não, filho? Uma loucura. Eu estou falando eu. É muito complicado você falar isso, sabe por quê, Rony? Nós estamos numa TV como essa, num programa de classe como o seu, que hoje em dia essa coisa da internet, quando você não fala o que as pessoas querem ouvir, você é muito mal interpretado. Aí então, vem os haters, acabam... Não, aí vem hater, e vem a própria classe e tal. Então, acho que assim, é muito pessoal, é um assunto que ele está se conversando muito, até se detectar, por exemplo, teve avanço? Teve. Por exemplo, tem país, por exemplo, que quando é detectada uma criança trans, é dado a ela judicialmente o direito de tomar hormônio inibidor até os 18 anos, para esse caminho vai tomar. Exatamente. Eu vi um documentário ontem na televisão, sobre acabo nem me lembro qual é, a respeito disso. Só que assim... Do menino que não era menino, era menina. Menina, só a nomenclatura sexual dele que não veio adequada, que seria o meu caso também. Tá. Só que assim, como eu sou numa geração de... Eu fui fazer um show no Japão, por exemplo, agora. Me exigiram o histórico escolar. Falei, meu bem, tem que pegar o pergaminho, porque uma pessoa com 50 anos está no arquivo morto. Eu sou de uma outra pegada. Imagina eu, então, com 71. Eu estou perdido. Uma outra pegada. Então, assim, o que eu tento ver, que eu fico olhando, me adaptando a essas mudanças, é que, assim, houve um avanço? Houve. Hoje em dia é dito, é questionável, não se vê como anomalia, não se vê como transtorno de caráter, que no meu tempo era. Meu. Entendeu? Meu. É uma disfunção.
que tem que ser corrigida e pode ser corrigida quando a família tem uma cabeça ampla para isso. É fundamental a família nessa história. Não, a família é fundamental. Existem pessoas mal interpretadas, são jogadas fora de casa, existem até hoje. Está brincando, tem. Não é possível. Vou amar meu filho ou minha filha porque tem uma preferência sexual. Que idiotice é essa? Eu não estou falando nem de gay, estou falando do trans. Por isso que muitas trans, às vezes, são mal interpretadas, são mal acolhidas trans da família. Trans é mais forte ainda, porque a pessoa nasce com um corpo... Com a cabeça que... Com a cabeça que é o contrário. Você imagina quando chega na hora de você se mostrar socialmente, você vê que você se dá mais com as meninas que com os meninos. Eu, por exemplo, desde criança, eu era uma cidade muito pequena, Serrania, era campeã de pular elástico, jogar queimada, pular corda. Quando eu mudei para Poços de Caldas, minha mãe foi chamada pela diretora do grupo. Você percebeu que seu filho tem um problema? Eu, no meu livro, falei bem claro isso. Ela disse, não é um problema, dona Elvira, é a condição dele. E cabe a mim, como mãe, tentar fazer dele a pessoa mais feliz do mundo. Minha mãe disse isso em 1972. Que lindo isso. Uma mulher avante do tempo dela. Sem dúvida. Hoje eu vejo mães de trans que não têm isso. E muitas trans não têm essa felicidade que ter uma família que o apoia, que faz você... Se claro. Você ganha respeito dentro de casa, claro. O resto do mundo vira o seu quintal. Agora, eu acho que também não é necessário que se faça assim tanto estardalhaço. Desculpa, posso falar bobagem. O que você tem a dizer, por exemplo, sobre essas manifestações, tipo parada gay, essas coisas? A parada gay, eu fiz muito evento para parada gay, fiz muita matéria para parada gay quando começou, quando Roberto Jesus era o presidente da Associação Amigos da Parada. Quando entra dinheiro em qualquer legislação, sabe melhor do que eu, a coisa perde um pouco a mão, perde a meada, perde também a condição a que veio. Eu, por um tempo, eu fui muito contra a parada, porque eu achava que se instigava as pessoas a virem, porque tinham pessoas administrando a parada que sequer davam ouvido, porque a própria classe dizia. Sei de hoje em dia que a parada do Amigos, Associação Amigos da Parada de São Paulo mudou a direção, estão literalmente abertas a essa conversação. Haja vista que eu, embora tenha tido um discurso muito duro anos atrás sobre isso, cheguei a dizer que virou micareta no país, cada hora tinha um lugar, porque quando entrava dinheiro, cada hora todo mundo queria fazer um lugar. Eu cheguei a dizer que no Rio Grande do Sul era verdade, chegou a ter duas paradas, eu falava uma das ativas, das passivas, só pode ser isso? Porque isso deixou duas paradas. Claro. Agora, a de São Paulo não, está bem mais focada, está muito mais politizada, no sentido de ouvir o que a classe tem a dizer. Agora, eu pessoalmente, eu acho que respeito, você se ganha na sua casa, na sua rua, e aí você faz o mundo virar seu quintal. Eu acho que tem que se pensar muito bem em ir para uma avenida, tirar uma roupa, exigir respeito por goela abaixo, que não é assim que você faz, você mostra respeito com o trabalho, com a atitude. Aí eu falo, você fala isso porque você é famosa. Eu costumo até dizer, famosa eu sempre fui, meu bem. Desde criança, minha fama corria solta da rua da minha casa ao grupo que eu estudava. A fama pra mim nunca foi problema. Então assim, mas você tá falando que eu sou privilegiada. Não nasci privilegiada. Até hoje, tem situações que a vida me coloca na saia justa, pela minha condição, tem. Mas eu nunca fiz disso um estardalhaço, eu nunca fiz disso uma... Ai, porque ninguém me entende. Não, pelo contrário, eu acho que a minha cultura e a minha criação me ajudou e me ajuda muito a me defender dessas balas queimadas que a vida manda. Porque fica todo mundo segregando demais, Rony. Claro. Quando você segrega demais, você vira totalmente um discurso obsoleto, porque você só fala para aquele núcleo. Se eu tivesse me deixado levar pela carreira da noite, quando eu era drag, tinha sido varrida para baixo do tapete. Sem porque dúvida. Até a noite mudou. Eu cheguei a ser estrela de casas héteros e de casas gays. Eu fui estrela de Café Piu Piu, fui estrela do Resumo da Ópera, do Vitor Oliva, no Shopping Dourado. Quando você é estrela de uma casa, você era a dona da bola. Depois mudou, porque o DJ ganhou a cena, eu percebi, voltei pro teatro, que é meu foco. Então, acho que esse estardalhaço, fazer eu quero e impor pro goela abaixo, não se conquista nada, é só muito barulho para pouco resultado. Essa é minha amiga Nani Pipo. Como você viu, com um nível de informação de cultura muito acima da média, e a quem eu agradeço muito, essa apresentadora de primeira grandeza, e que eu tenho a honra de ser amigo. Obrigado, meu amor. Eu que essa agradeço. Casa é sua. Eu agradeço sempre a você. Obrigado. Mesmo. Sabe que você recebeu um convite seu para mim, é uma honra. Muito não, obrigada não. Mesmo. Paulinha, quando eu vou fazer o Rony, tem que pagar quanto? Obrigado, muito obrigada, amor, de coração. Obrigado, eu continuo mano. Também, além de fazer matéria na Xuxa, viajando com o meu solo, Nani Pipo, em 3 em 1 pelo Brasil. E agora estou indo para o Japão, dia 5 de junho, voltando dia 12 de junho, fazendo matéria para TV e fazendo shows para a comunidade brasileira que lá reside. Ela é insuportável. Como você esforçada, percebeu. Rony, eu sou esforçadinha.